Eu vou falar com o Guzmão, Antônio. Se eu comprei um marido para Nick, é claro que eu consigo comprar um namorado para Liliana, que também é minha neta. É aí que você se engana. Porque dizem que aquele guarda-costas já tem namorada. E isso é um grande obstáculo, Aníbal. É, nada que não possa ser resolvido com uma boa quantia. Não importa quanto vai custar, eu vou convencer o Guzmão a terminar com a namoradinha dele e fazer Liliana feliz. O que você acha? Como você acha que eles vão ser felizes se ele não ama ela? Você viu o que aconteceu com a Nick? Antônio, esquece essa bobagem de romantismo. Além disso, é um caso diferente, é temporário. A Lili logo vai se desencantar pelo Guzmão. Porque quando ela estiver em um nível social diferente, ela vai ver que ele é pouco para ela. E eu vou fazer de tudo para isso acontecer. Eu não entendo. Por que quer juntar os dois para depois separar os dois? A minha estratégia é ganhar a confiança e o afeto da Liliana. Dessa maneira, a Candelária também vai fazer o que eu preciso, entendeu? Você está errado, Aníbal. Muito errado. Ultimamente, nós dois não temos concordado com nada. Como eu poderia concordar com essas... Tentar me fazer mudar de opinião, viu? Até logo.